E a gente recebe agora, um convidado mais do que especial, comediante Marcelo Marrom, que está voltando aos palcos com o espetáculo O Terceiro Melhor Show do Planeta. Fala, Marrom, bom dia, obrigado por você estar aqui com a gente. Obrigado vocês pela oportunidade de poder divulgar meu trabalho, adoro o programa, assisto as tretas, fico empolgado. Até o Adriano, você gosta? Quem você gosta mais? Eu gosto do Adriano. Quem você gosta? Zoe, eu gosto muito de você também, Zoe. Esse sotaque me... Você tem que odiar alguém. Não vem não, Marrom. Não vem se por isso que é vermelha, para. Quem se odeia? E eu sou amigo do Guga, então... Eu sou amigo do Guga, então ferrou tudo. Deixa eu divulgar minha peça que é melhor. Porque eu fiquei curioso agora, por que, que o seu show chama O Terceiro Melhor Show do Planeta? Quais que são os outros dois melhores que o Morning Show em primeiro? O nome do show é O Terceiro Melhor Show de Comédia do Planeta. É, a pessoa tem que ir lá descobrir, né? Por que é isso? Já é um chamariz pro show. Mas a princípio é porque tem muita concorrência, né? E todo mundo quer ser o primeiro. E eu sou muito fã do Traje Rigor. Tinha uma música chamada Terceiro, não sei se vocês conhecem, que o cara não queria chegar em primeiro. O cara canta queria ser aí. Terceiro porque dá menos entrevista, porque chama menos atenção, tem menos responsabilidade. Dá mais tempo pra transar, né? Dá mais tempo pra transar. Mas tem muito mais motivos pro meu show ser o terceiro melhor show de comédia do planeta. Isso segundo eu mesmo também, né? Que não é pra levar tanto em consideração, porque quem elegeu o terceiro melhor fui eu e minha família, que não... Mesmo sendo minha família. Mas é um profile, né? Você é um expresso da vida, dá muito trabalho. Dá. Muita gente, muito trabalho. O Guga, tem pergunta pro Marrom? Pô, Marrom, você vai rodar com esse show? Como é que você vai fazer no meio dessa pandemia para apresentar esse show? E o que você tá achando aí desse ano de 2022? Você acha que vai ser melhor ou pior pros artistas? Vocês, a gente tá precisando mais do contato com vocês, cara. E um abração, meu querido. Grande amigo, Marcelo Marrom, tamo junto. Olha, rapaz, eu acho que esse ano vai ser maravilhoso. Eu não tenho perspectiva ruim sobre nada. Quando chegou a pandemia, eu saí de São Paulo, tava morando em São Paulo há 13 anos já na época, e fui pro Rio ficar perto de pai, perto de mãe, perto de irmão. Vivi feliz, vendi palestra online, fiz show online, meus amigos fazendo show pra carro, pra gente dentro de carro. A gente tem que se reinventar todo dia. Eu não sei que perspectiva negativa é essa sobre um ano maravilhoso, que é um ano... Não tá fechando tudo? Os eventos não estão rolando mais? Eu vivo de público. Pois é. Eu vivo de público, mas eu tive que me reinventar. Eu sou palestrante e comediante. Eu inventei uma palestra online e ofereci para as empresas que já compravam a minha palestra. E foi maravilhoso trabalhar de dentro de casa, do meu quarto, daqui para baixo... Pelado, daqui pra cima. Se você levantar, você ganha mais público. Ia ganhar mais público. Mas sabe que negão não cabe numa tela tão pequena. Então, que é outra propaganda enganosa. Que é outra propaganda. Ô, Marrom, agora deixa eu perguntar, voltando ao nome do seu show, eu queria te perguntar, porque a gente tá com uma treta aqui no Morning agora, que é o seguinte, existe o pai do comentário. Né? Então a pessoa comenta e o outro fala assim: não, mas eu que fiz isso. Eu ia falar isso, você roubou meu comentário. No humor tem isso também, tem essa vaidade entre os humoristas, entre os comediantes. Não, essa piada é minha, essa piada eu já fiz. Muito. Rola esse tipo de coisa? Muito, muito. Inclusive, lá, quando a pessoa chegar lá amanhã, eu estreio amanhã, né? No Clube Barbixas, que é aqui na Augusta, onde era o Comedians. Sim, sim. Então, quando a pessoa chegar lá, vai saber melhor porque é o terceiro. Mas tem a ver com isso também, com essa vaidade. Da comédia, uma piada meio que interna. Não, todos nós somos. Abriu o microfone. Abriu o microfone. Ô, Marrom, eu gosto de nomes, irmão. Que comediante é vaidoso? O comediante vaidoso? Quem te roubou? Quem que já roubou piada tua? Faz piada tua? Eu não sei quem já me roubou. Vamos lá, deixa eu lembrar. Quem que é o Rafinha Baixo é um cara que já roubou piada. Nossa! Você não atende a gente, fica roubando piada. Não atende você, você sabe? Peraí. O Marrom, você sabe que o Rafinha Bastos tá, se achando a última bolacha do pacote. Porque ele tem um podcast que tá bombando. Não atende ninguém, ele tá nos Estados Unidos. Ele passou a rever um link. Todo mundo foi lá no podcast dele. O cara não atende ninguém, não responde mensagem de ninguém. Ainda rouba piada. Ainda rouba piada. Mas em defesa dele, eu vou falar o seguinte: ele não atende ninguém porque não quer ter uma assessoria e ele não vê. Ele simplesmente é um cara que... Ele me responde. Mas por que te vê? Me chama pra jantar. Aí, ó, tá vendo? Vai rolar. Tá não roubou poema mesmo. Mas o Vitor Sarro já roubou muita piada minha.
Você quer nomes? Maurício Meirelles. Nossa senhora! O Maurício Meirelles rouba, Maurício então? Meirelles. Maurício Meirelles, ele ouve num dia, no dia cê seguinte. Você sabe, Marrom, que o Shakespeare não tem uma única ideia original de uma peça. Tudo ele plagiou. Mas o Shakespeare melhorava as piadas. Você acha que esses humoristas ladrões, eles melhoram a piada, não, ou são ladrões de quinta categoria mesmo? Então, aí tem uma outra coisa que é fantástica. Tem piada que fica melhor na boca do ladrão. Shakespeare era um bom ladrão. Era um bom ladrão. Ô, Marrom, mas é legal a gente explicar também que é o seguinte: tem humorista que faz piada pra outro humorista. Tem isso redator. Também. Que escreve, né? pra outro humorista. É, na gringa tem mais essa coisa do stand-upper contar com o redator. Aqui, a vaidade é tanta, inclusive, eu me incluo nisso, que a pessoa, não, esse texto é meu. O Maurício tem 8 redatores, ele não cria nada, é todo mundo em volta dele. Tem uma cúpula. Todos eles são maravilhosos, estou falando de colegas que são maravilhosos. Também amo todos. De verdade, a comédia stand-up no Brasil está muito bem representada. Cara. Eu tenho uma timeline que quando dá 5, 6 horas, eu começo a ver os colegas postando, e eu posto também o meu, que tem que postar 2, 3 vezes por semana, e coisa nova, e eu falo, caramba, a gente está numa cena muito criativa, porque não é qualquer coisinha, são textos construídos com a intenção. Posso te falar um cara que eu acho gênio, assim, que é um cara jovem, que me faz rir assim todo dia? Igor Guimarães. Ele é ótimo. Igor Guimarães é um fantástico. E ele é engraçado. Esse cara é o novo Zacarias. Ele abre a boca, você dá risada. Ele é o novo Zacarias. Ele é engraçado todo mundo. Ele é engraçado natural. Ele é engraçado. Vou dar uma cagada. Esse moleque é bom demais. Ele é muito bom. Ele é muito bom. E ele é uma personagem muito boa também, porque tem isso também, né? E ele é daquele jeito mais curioso. Ele é estranho mesmo. E ele se tornou uma personagem, sendo daquele jeito. Sabe? Ele não... Quando desliga a luz, ele não vira um cara que fala normal, ele continua falando. Você acha que o Adrilles é assim mesmo ou é personagem? Eu acho que é personagem. Ninguém consegue conviver consigo próprio assim o tempo todo, entendeu? Mas eu vou te falar que não é personagem. Acho que às vezes ele sai dele, ele fala, não, já não sei de mim. É engraçado isso, as pessoas acham que o Adrilles é personagem, mas ele não é. Pior que não é. Ele é assim. Mas o pessoal do UOL falou que eu não sou o monstro abominável que eu pareço ser na frente das câmeras. O cara ficou encantado comigo, fez uma matéria. Menos mal. Adrilles é um doce de pessoa. Tanto que ele foi quarto lugar no BBB. Quer dizer, quarto lugar, 20 participantes, chega em quarto. Pelo menos pra eu ter ganho. Tá ótimo. Zoe Martínez, você tem pergunta pro nosso Marrom? É, política, né? Eu queria te perguntar. Já vai derrubar o clima. Ela vai falar ou de vacinação obrigatória, ou de urna eletrônica. Você vai votar. Viu como vocês julgam? Sem saber, você quer perguntar pro Marrom se ele acha que o humor atualmente está muito politizado. Humor? Não, você viu, né, como me julgam aqui. É machismo. Olha aqui, ó, 4 machos contra uma fêmea. Eu acho que está politizado. Acho que política é uma das pautas. Nesse show que eu vou fazer, que eu tô estreando amanhã, eu tô numa temporada lá, né? Eu não abordo nada de polícia, você acredita? Eu sou um dos poucos humoristas... Porque polícia, né? É chato isso. Porque, não, é porque o meu show é sobre a minha... Um pouco, bastante sobre a minha vida. E a minha vida não passa necessariamente por política. Eu não me sinto na obrigação de entender de política, porque a gente vive num mundo hoje tão midiático, né, o advento da internet, da coisa da rede social, que todo mundo é obrigado a ter opinião sobre tudo. Eu, de verdade, não me sinto na obrigação de ter opinião sobre a política, porque é uma coisa que eu vou lá, dou o meu voto, é secreto, volto pra minha casa, vou mudar o mundo, que eu sei, no dia que eu me identificar com alguém a ponto de... Parar de falar das coisas que eu gosto de falar. Eu gosto de falar de quê? Pra fazer campanha. Mas, ô Marrom, o humor é um tipo de opinião acerba, incisiva, caricata, de um tipo de status quo, de status, de mundo político, de hipocrisia. Nesse sentido, todo humor é essencialmente político. Você faz uma crítica social, não é? Eu falo muito da minha vida, do meu casamento, eu falo muito de racismo. Eu falo de todas essas coisas. Por um acaso, a política... Especificamente porque quando eu falo de racismo, eu tô falando de política também. Claro. Mas, por acaso, esse assunto tá tão esgotado no meio da comédia também, que eu falei, cara, então... E como eu não tenho nada... Porque se pintar um texto... Vira militância, né? Fica chato. Se pintar um texto engraçado pra caraca, eu vou fazer, velho. Claro. E aí eu posso votar em A e fazer o texto zoando esse A.
entendeu? Porque o meu compromisso não é com a verdade. Quando eu estou no palco, é o meu com compromisso é com a risada, é com setup e punchline. Mas você não acha que tudo está muito politizado? Você não acha que a política ocupou muito espaço? Por exemplo, vamos fazer uma comparação... Não, fazer isso também. Mas vamos fazer uma comparação, por exemplo, com o próprio futebol. A política ocupou o espaço que o futebol também tinha. Naquelas mesas de bares. Hoje em dia, a galera tá conversando sobre Bolsonaro, Lula, Moro, STF. Isso há 10 anos não existia. Mas isso é maravilhoso. Você acha bom isso? Eu acho bom, porque a gente também não falava nada, né? A gente ia lá, só se livrava da obrigação de votar e voltava para casa. É uma conscientização social. Mas hoje você tem voz, né? As pessoas têm voz. A pessoa vai e te xinga, a pessoa fala mito, bozo. Existe uma... pessoas ficam nessa discussão eterna. E aí, o que eu acho ruim de verdade, tá na mesa de bar tomando a cerveja e em vez de falar se Maradona é melhor que Pelé, é maravilhoso ver o cara falando se o Lula é melhor do que o Bolsonaro. Eu acho maravilhoso. Vida pública, o que eu acho de verdade é... que isso tem uma hora para parar quando você leva para o âmbito familiar, perfeito, das relações interpessoais. Mas é um amadurecimento Para que o Natal possa ser de novo. Como se fosse um adolescente na casa de um nunca só. Mais. Você não precisa brigar nunca e matar mais as pessoas. Vai ser. Acabou o Natal. Acho que o Natal poderia voltar a ser na casa de um só. Né? E não dividido em três casas por causa do Bozo ou Mito. Peraí, Adriana. Deixa a Adriana falar. Espera, Adriana. Eu não fiz a pergunta ainda. Calma, Adriana, você vai fazer. Não tem palpite. Vamos falar com a Adriana. Já falou. Calma, Adriana. Você fala mais que eu. Eu tô palpite. Ela também vai falar. É, o Adriana, ele vai conversando, né? Claro. Fala, pois companhia. Pois é, mas é que eu tô aqui soladinha, daí minha voz é muito baixa, soladinha, né? Eu quase não grito. Marrom, eu queria te perguntar, a gente tá numa sociedade onde as pessoas ficam ofendidas com tudo, né? Tem muito mimimi. Ah. E aí eu queria te perguntar, já teve alguém que ficou ofendido com alguma piada sua? Tá mais difícil atualmente pra ser comediante? Muito, nessa sociedade? muito. Muita gente fica ofendida. Eu conto piada de preto e tem preto que fica ofendido. Opa. Muito. Que tipo de piada de preto você conta? Ah, não, eu tenho uma história até que é uma história verídica, que eu uma vez fazia show em Minas e tinha um preto na plateia, eu zoei o preto. Brinquei com o preto. O que você falou? E o preto li. Ah, se a gente rir, a gente vai ser processado. Ah, não vai. Eu não sou, nunca fui processado. Mas eu sou branco, eu posso. E o preto levanta no meio do show e vai embora. Falei, o preto vai aprontar, vai dar merda. Acabou a peça. Nossa. A Polícia Militar de Minas Gerais no meu camarim. Tá, e não dá pra você dar moral pra policial mineiro, né? Nossa. Porque aquele sotaque acaba com qualquer autoridade. Ué, gente, né? Que isso, moço? O cara meteu a mão no revólver e falou: oi! Ó, o preconceito contra mineiro, eu sou mineiro, Marrom! Delegado convidando você pra a gente não fala assim, não, preconceituoso. Quem vai te processar sou eu. Aí eu fui pra delegacia. Quando eu cheguei na delegacia, o preto já tava lá espumando, gritando: ah, doutor, fazer um belo, porque ele me chamou de preto. O delegado falou: mas ele no palco tem licença poética, tem. Não, mas eu quero fazer o pior. O delegado falou: tá bom, que entre o acusado. Aí entra eu. Quando o delegado me olhou preto em pé na frente dele, o cara preto sentado na frente, ele ficou 2 minutos dizendo muita coisa sem falar nada. Sabe confusão mental? O delegado os dois preto racista. Aí o cara falou: foi ele que te chamou de preto? O cara falou: foi ele mesmo, doutor, me chamou de preto. Aí o delegado falou: mas ele é mais preto que você. Aí eu falei: doutor, um minutinho, o senhor me chamou de preto? Então fica uma confusão danada por causa da cor. A gente precisa entender uma coisa sobre o racismo. Eu não sou militante. Aliás, preciso discordar de você, porque eu assisto, né? Assisto essa bagaça aqui todo dia. Eu sei que discordar dele é difícil, porque eu tenho só até 11h30 e ele vai ficar até 11h30 falando: não, mas eu lembro em casa. Mas eu preciso discordar de você num sentido com todo amor e carinho, porque... Com todo amor e carinho. Porque, veja bem, eu não sou militante, eu não tenho bandeira, a minha bandeira é o evangelho. Sim. A coisa que eu carrego na minha alma, na minha essência, é o evangelho. Inclusive, eu falo disso no show. Perfeito. Que eu dou uma zoada nas igrejas e os caras ficam putos comigo, os caras: pô, você se afastou de Deus. De Deus não se zomba. Sabe o que isso quer dizer? Que é impossível o ser humano conseguir zombar de Deus. Então, mas as pessoas falam isso em Deus tom de ameaça. As pessoas falam isso em tom de ameaça. Falam assim: de Deus não se zomba. Como que a gente diz? Fez uma piada e vai morrer na esquina. Tá bom, Marrom. Você tá fazendo esse grande prólogo bonzinho, generoso, divino, pra dar uma ferroada. Agora não. Não vou dar ferroada. Mete o ferro agora que eu tô preparado. Eu tava assistindo o programa quarta-feira e você falou que o Brasil não tem racismo. Não falei isso.
Falou. Não, tá gravado. Não falei. Falou que não. Não falei, cara. Mas deixa eu te explicar o que você falou, briga, que tá fresco na minha memória. Ah, o Brasil é, um dos é o país menos racista. Menos racista. Foi o que eu falei. Menos racista, foi o que você falou. Mas é uma fala totalmente infundada. Por quê? Porque não tem dados para dizer que o país... Eu dei o dado. Não, você não deu o dado. Você não, falou... quem deu dado nenhum? Olha só o que eu vou te falar, Adrijo. Olha a importância disso. Eu não faço grupo, eu não faço parte de grupo de preto. Eu tô caminhando, eu sou um preto feliz, contente, bem-sucedido, sabe? Eu sou muito tranquilo com isso. Reconheço o meu passado de sofrimento, mas a minha história é daqui para frente. Vamos. Eu adotei essa postura. Mas o Brasil tem racismo para um cacete. Por quê? Vou te contar duas histórias. Você falou assim, eu lembro que você falou. E você falou porque falou, e é a sua verdade, eu não quero que a minha verdade prevaleça. Ah, o meu avô era preto, meu bisavô era preto. Não, mas não era por isso. Mas isso não tem nada a ver. O seu avô era preto, você continua sendo branco. Sim, continuo. Continua sendo branco. Eu vou te contar dois casos de racismo. Sim. De racismo, que está na entrelinha, que você não consegue perceber sem ser preto. Você não vai conseguir, ninguém aqui vai conseguir. Eu, esse dia eu estava tomando uma cerveja com o Rabin, que é amigo do Guga. O Rabin, o Fábio. O Fábio Rabin, de Lopes, que é os meninos da comédia e tal. Num posto de gasolina, a gente saiu do show, que acabou 2 horas da manhã, a gente ficou até 4. E eu fui com um amigo meu, que mora no meu... Eu moro num bairro muito legal aqui em São Paulo, muito legal. E eu queria pegar um táxi. Vou te explicar por que eu moro num bairro muito legal depois. Não é para tirar onda, não. Para explicar o segundo caso de racismo. O primeiro, eu tentei pegar um táxi com esse meu amigo... E eu fui recusado por 8 táxis. Calma, 8 táxis passaram, não me pegaram. E aí, sabe o que aconteceu? Eu tive que me esconder atrás de uma banca. Falei, cara, fica sozinho que o táxi vai parar. E o primeiro parou. Não, eu concordo com você. E aí eu entrei no táxi e fui pro meu bairro. Só sente isso quem é. Então deixa eu te contar. Não, mas calma rapidinho, só pra complementar. Quando eu chego no meu bairro, eu moro num bairro tão legal, pô, tem um parque, eu caminho no parque, e esse dia eu tava caminhando, já tava liberada a coisa da máscara ao ar livre. E aí eu tava caminhando sem máscara. E dentro do parque tem... guardas que ficam ali fazendo a ronda. Enche um saco de máscara o tempo inteiro. Não, aí o cara... Mas olha o que o cara falou pra mim. O cara falou assim pra mim. Amigo, coloca a máscara, por favor. Eu falei, não, cara, tá liberado. Peguei, botei na internet, falei, tá liberado. Ele falou, não, pô, mas aqui dentro do parque tem que usar. Eu falei, cara, tem muita gente sem máscara. É um bairro de bacana. Tem muita gente sem máscara. Aí ele falou pra mim, cara, mas eu fico sem graça chamar a atenção deles porque eles são moradores. Nossa. Não, mas isso não é exatamente racismo. Não! Isso é um preconceito. Na academia de ginástica, eu fico o nariz pra fora, todo mundo chega pra mim e fala assim, não, não é a máscara que eu tô falando, garoto. Eu tô falando que ele achou que eu não sou morador, porra. Ele não conseguiu me enxergar como morador. Isso é um negócio cultural, Adrilho. Então tá toda hora. Eu odeio vidas pretas. Eu odeio com toda a minha força. Mas enquanto morrer preto por ser preto, é preciso dizer vidas pretas importam. Então vamos... Não, também há... Eu odeio parada gay pra mim. É uma parada esdrúxula. É uma festa escrota pra caraca. Eu não gosto de carnaval. Mas enquanto morrer alguém por ser gay, tem que ter parada gay pra gritar. Eu não vou, porque eu acho a festa ruim. Então tá, Marrom, deixa eu só me contrapor. Você e a gente tá falando a mesma coisa. A mesma coisa. Tá, juro. Você vai ver que você vai se conciliar comigo. Quando eu digo que o país é o menos racista do mundo, e eu acho realmente que isso, porque é o país mais miscigenado do mundo. É o único dado que eu dou. Se você vai no Alabama, nos Estados Unidos, você vai ver na cor da pele. A pessoa ou é negra retinta, ou é branca, branca azeda, como o Paulo... como o Vini. Eventualmente, existe uma separação, uma desagregação racial explícita na cor da pele. O Brasil, essas etnias se juntaram. Agora, concordo com você. Eu não acho que o Brasil é estruturalmente racista, hegemonicamente racista. Como dizer o seguinte, o Brasil tem homicidas? O Brasil tem homofóbicos? Tem racistas? Tem. Existe racismo episódico, homofobia episódica, estupradores episódicos, mas não dá para dizer que o Brasil é hegemonicamente racista, ou olha, estuprador, ou homicida. Deixa eu só completar. Eventualmente, quando você diz que realmente, aí eu concordo com você, um táxi passa rente a você porque associa a cor da pele, a possibilidade de uma exclusão social, e essa exclusão social pode ser associada a uma marginalidade que, infelizmente, e eu falei isso, eu trouxe isso na minha fala, que a marginalidade, a exclusão social é oriunda de uma pós-abolição da escravatura que jogou negros, infelizmente, na marginalidade e tornaram esses negros vítimas de algum tipo de preconceito, mas eu acho que esse tipo de preconceito, aí é uma questão conceitual, não se confunde com racismo, porque racismo no Código Penal significa você diminuir, você humilhar, você constranger, inibir
a presença de um negro no local de trabalho ou coisa do tipo, eventualmente. Agora, esse preconceito, infelizmente, é um preconceito arraigado de uma sociedade pós-escravagista que não deu elementos e trabalho e lugar social na figura do negro. Fala, agora, Guga. Eu acho que o raiz fechado, do Brasil é episódio nesse Fala, Guga. Você está ouvindo a história do Marrom? Eu acabei de concordar com ele. No local onde ele vive. Onde ele vive. E um negro, quando entra num shopping, muitas vezes ele é perseguido, sim, por segurança. É botado pra fora. Ele apanha da polícia, é muito mais. A polícia é a maioria da negra. Rodrigues, todo dia. A polícia é a maioria negra. Cultural, amigo. Guga, isso é todo dia, tá? Isso agora, é todo o dia. O tempo inteiro, o Brasil é um país extremamente racista. Não, e esse discurso racista do Adriles, de miscigenação... Você tem que saber o que é exatamente racista. Olha só, você acabou... Você, inclusive, deu um dado errado no bloco passado, que você falou que, olha, miscigenação não é fruto só de estupro, porque faz 300 anos que a gente está optando. Guga. Não tem 300 anos que acabou a escravidão. Tem 120 anos. Tem menos de 100... 300 anos, eu estou falando do período colonial. Tem cento e... Tem menos de 150 anos que acabou a escravidão. Guga, você vai falar que a miscigenação brasileira é fruto de estupro? Pelo amor de Deus, né, Guga? A miscigenação brasileira é, a princípio, é fruto de estupro. Tem 150 anos que as pessoas se relacionam umas com as outras. Meu avô era negro. Meu bisavô, minha avó era negra, querido. A miscigenação no Brasil começou como fruto do estupro, sim, portanto, preconceito, racismo, e a gente tem um país extremamente racista, onde o marrom é constrangido no local onde ele mora, onde os negros são atacados, são presos muito mais do que os brancos e são mortos muito mais do que os brancos e recebem um salário menor para o mesmo emprego, em média 30%. Turma, olha só. Deixa eu falar uma coisa. Eu vim pra falar de comédia e olha só a cagada que eu fiz. Olha só no que dá. Só um minuto, Adriles. Peraí. Olha só no que dá. Não. Peraí, calma. Não, tá tranquilo. Nossa, hoje é sexta-feira. Nós estamos conversando com um comediante. Pelo amor de Deus. Calma, Adriles. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Não. Calma. Não, o Adriles não é racista. Não, isso aí ninguém vai falar. Adriles não é racista. Porque você precisa ser racista. Nós estamos com o tempo, Adriles. Eu preciso respeitar o tempo aqui e não dá sempre para você falar na hora que você quer. Levantamos uma polêmica e agora vamos embora. Deixa eu te falar um negócio. Eu quero te agradecer pela sua participação aqui no nosso Morning Show. Foi uma porcaria. Não, tô brincando. Você tem show amanhã, certo? Amanhã. Em São Paulo. Como é que faz pra galera comprar os ingressos? Bom, vai pro Simpla. Compra antecipado no Simpla. O show amanhã, 9 horas, no Clube Barbixas de Comédia. É um clube aqui na Augusta. Lá eu abordo esses assuntos de uma maneira muito mais engraçada do que aqui. Mais leve. As pessoas dão risada, riem de mim. As pessoas vão rir de mim. É. E abordo tantos outros assuntos importantes para a sociedade de uma forma leve. O terceiro melhor show de comédia do planeta. Vai valer a pena você pagar o ingresso e me assistir. Eu preciso continuar comendo picanha nova. Então apareça. Qual que é teu Instagram? Marcelo Marrom. O meu Instagram é Marcelo Marrom. Ah, uma coisa importante que você lembrou. Eu não consigo passar de 120 mil. Será que vocês podem me seguir, gente? Porque claro. Eu tô com vamos 119. Seguir, turma. Arroba Marcelo Marrom. É isso, tudo junto? Eu tenho 700 mil. Boa. O meu público tá na tela aí, Marrom. Dá uma olhada. Não, o teu público não é fascista. Isso é uma bobeira. E eu tô lançando um canal no YouTube que é Marcelo Marrom. O público do Adriles é de velho. É de velhos, velhos, velhos. De velhos. Esse público muito me interessa também, entendeu? Que eles pagam também, não pagam meia. Não. Tudo aposentado, tem grana. Tudo aposentado, eles têm dinheiro. Obrigado, irmão. Valeu, obrigado, cara. Obrigado por ter vindo. De verdade, parabéns pelo seu trabalho. Você é um cara fenomenal, meu. Valeu, obrigado. O programa de vocês Deus também é vai. Muito bom. O Adriles, eu sou fã dele pra cacete, mas vim aqui falar essa provocar ele um pouquinho, porque imagina eu passar por aqui e não provocar, não arrumar briga muito bem. Com ele. Ô, turma, olha...